No perde nada di carnaval, sin importar como tanacas o friba caia. E siete lo che ultimo tecnologia ha aqui, ta per curate. Setar NV está lançando sua campanha nova para o carnaval e também sendo um de sponsor na oficial de nos Tuxi Carnaval 60, Setar não porque dá a for com seus latest gadgets e telefone. Nós temos um telefone com o Samsung Galaxy Pocket Plus, é um telefone novo com a nossa raia. O telefone aqui está custando somente R$2,49 em prepaid, que nem do lado você encontrar com nós, porque eu desvinque não, compra o telefone e botar aí. Setar está oferecendo um paquete especial para tur e persona não, com no por ordo assistir ao evento de Ekaiso e Soka para por mira e saque live via pay-per-view e relax na casa. Well, eu tenho que antecipando o pay-per-view, que eu vou botar aqui o pay-per-view, vou falar o pre-finals de Ekaiso e Soka Monar, e também o dia final, também nós no caso saquei o pay-per-view. O saque não está custando somente no R$99, que me encontro com o saque, se botar na teleshop, botar pagando a conta, vou pedir adicional pay-per-view package. Ou, para mais fácil, se botar na boca, se me apanhar o número 525-1700, assim não vou pôr a boa compra de pay-per-view package e desfrutar de caixa em seu acumulado. Se você quer ter na altura de tour atividade de carnaval e riba o telefone, Setar também está o saque possível. Nós temos também o Carnaval app, está available agora para iPhone e também para todo o telefone Android. Nós temos para BlackBerry também, mas o cliente não tem uma conta com BlackBerry na nova, que está a versão 10, e não está available ainda. Mas todo mundo que tem whatever smartphone, por just download e coda. Uma coisa que está aqui, nós temos para diferentes apps que nós saca do Coran, nós temos para Facebook e também. Bota aí essa aqui no nosso website. Que botem com assim, com scan o barcode e de viagem bota aí o Carnaval app, riba o telefone. Na casa ou on the run, com tecnologia de Setar, você não pode perder nada de carnaval.